Banco Central se fosse a informação com a bolsa em falso e a sexta-feira, né? Governador Banco Central Timor-Leste, Helder Lopes, Ateten, Banco Central se fosse saiba público e a sexta, né? Quando a informação ou são falso, né? Beleirão, né? Sei preocupação e a público, tamba moeda falso, centavos lima nulo, espalhona e a relaran. Aban convida Itabotsira, Aban Itabotsira ba Banco Central e a nevama ka Banco Central se halo saída anúncio oficial, statement oficial sobre informação com a moeda falso neve que ia medida saída maca Banco Central se rola ou se halo pode prevene distribuição ka circulação moeda falso eta nina economia. Tamane maka ava maka ami bele foi informação detalhe sobre informação ba moeda falso da né. Mas Banco Central nos anu inkata importante ba ita liuli ba ita necessidade a tu conhece ita ne osan o dia kliu. Tamane maka avam vai ira ita bot siraba ita se foi informação detalhe sobre Itanini osan sirne liliu konaba osan besi 50 centavos nebeke publikona i usine ba maka ami musi servisu amuto ko alin media sira para ita bo sira ajuda ami hodi divulga informasam para itani sosiedade sira bel konyese itani osan. Ex-vice-ministro Finanças ne sublinha Banco Central se serviço a mutu ko autoridade de segurança onde bela identifica o torne be produz osan falso ko submete ba investigação. Banco Central uma autoridade neve que toma contas com a circulação OSAN e Itaniarai. Foi ainda dado que a autoridade relevante publica o nome público que ia uma moeda falsa, de 50 centavos, e Itaniarai, a comunidade, a sociedade Ninialet. Com a Itaniarai, primeiro, a minha serviço é muito com a autoridade relevante para identificar o autor se era neve que halo produção ou halo distribuição de uma moeda falsa. Também o processo, né, o processo de investigação, ao level que levar sobre o assunto. Né? Antes, a Polícia Nacional Timor-Leste moça pela UNABA Público a tu cuidado com o ossan falso neve circula na ilha Timor-Leste. Luciano Amaral, Agostinho da Costa, GMN.